Brian Dorjeval recebe uma psicografia musical de um grande compositor austríaco do classicismo, o Rococó, desencarnado em 1791. Após Allan Kardec ver a assinatura de Mozart e como meio de controle, prudência e sensatez habituais, pede para a senhorita de Davans, aluna de Chopin e distinta pianista, que executasse previamente uma sonata que Mozart compusera enquanto encarnado, para em seguida executar o fragmento de sonata recebido mediunicamente na presença de numerosos peritos. Todos foram concorde em reconhecer não apenas a perfeita identidade do gênero, mas ainda a superioridade da composição. Em 9 de outubro de 1861, diversos livros espíritas foram queimados num episódio conhecido como Auto de Fé de Barcelona, entre eles cópias do fragmento desta sonata. Desde o século XIX não mais se falou na peça. Em 2004, o fragmento de sonata foi encontrado em uma biblioteca de Londres e enviado para a FEB, Federação Espírita Brasileira, e com a ajuda de um software, houve a recuperação da partitura. No 6º Congresso Espírita Mundial em Valência, na Espanha, o professor superior de música clássica, Henrique Baldovino, executou uma sonata de Mozart, composta enquanto vivo, e a sonata psicografada. Segundo seus estudos musicais, os estilos entre ambas as composições são realmente de uma semelhança impressionante, nas cadências, compassos e variações de tonalidade. Trouxemos esta sonata com adaptação para o violoncelo. Então, fragmento de uma sonata de Mozart.